fará a sua reação. Né? Bom curso a todos e a todas, né? Nessa noite. Por favor. Thank you so much, and thank you Muito obrigada. E agradeço aos meus anfitriões, Henrique e professor Lyndon, e principalmente ao Alexandre. Eu agradeço muito aos tradutores simultâneos, a Juliana, a Aline, que vão ter muito a fazer, como suspeito. Então, por favor, me avisem se eu estiver indo muito rápido. E é muito generoso da parte de vocês, brasileiros, estarem dispostos a lidar conosco em inglês, principalmente no momento quando temos tanto a aprender e tantas coisas em comum e nos encontramos nessa situação. Agradeço muito a oportunidade de fazer parte dessa conversa, desse diálogo que eu estava ansiosa para fazer. Conforme vocês ouviram, o livro que nós vamos conversar sobre hoje à noite foi escrito no momento quando o Walmart era a primeira corporação no planeta. E foi a primeira vez que um serviço, uma corporação com relação a trabalhos desse tipo de serviço ao consumidor no planeta. E foi naquele momento que me chamou a atenção uma empresa um tanto quanto chata, tediosa. Foi a primeira vez que uma empresa que não era baseada em extração ou produção mecânica foi considerada a principal empresa do mundo. Então, foi a primeira vez que essa empresa prestadora de serviços não fazia nada de extração e mesmo assim se tornou a principal corporação no mundo. Então, achei que isso era algo considerável a se refletir e comecei a pesquisar sobre a Walmart. Não sabia que tinha nada a ver com religião quando comecei os meus estudos e pesquisas. Se tornou evidente que a religião era a história por trás dessa empresa e desse tipo de economia. Muito rapidamente, quando comecei a me debruçar sobre isso, mas por causa do momento que todos nós nos encontramos e porque comecei desse lugar tão provinciano e tão específico, uma cidade pequena, num estado que provavelmente ninguém mais ouviu falar, a não ser que o Clinton é de lá, eu queria começar colocando essa história, contextualizando numa perspectiva internacional da qual comecei a compreendê-la. Então, se você puder aguentar um pouquinho sobre o que eu vou falar sobre tecnologia, eu vou mostrar alguns slides para fazer com que a gente possa pensar na relação entre o cristianismo e o neoliberalismo nas décadas pós-guerra, como uma história global que todos nós estamos vivendo. Então, certamente não é a única, mas deixa eu tentar compartilhar aqui com vocês algumas imagens. Shoot, there are some gorgeous pictures. Então, aqui tem algumas imagens bem legais e eu não sou competente o suficiente para mostrá-la a vocês. Talvez alguém consiga me tirar do compartilhamento de tela. Obrigada. It's possible to me share your presentation, Bethany, you'd like? Você é muito gracioso. E se a gente fizer assim? Acho que agora eu consegui. Vamos tentar dessa forma. Nunca fica mais fácil, não é verdade? Então, eu estou mostrando esse slide porque estamos agradecendo a Jesus aqui no topo e o que é muito claramente um lugar bem pobre, desprovido, é num bairro carente, e tem duas mensagens que querem mostrar aqui.
que é, gratidão a Jesus e o fato que dá para comprar um bilhete de loteria aqui. A gente pode arriscar nesse lugar, ganhar a loteria. E o que me chamou a atenção nessa imagem foi o exemplo maior do que a gente quer mostrar do tipo dos ativos neoliberais e a redução da segurança das pessoas e que se encontram na maior parte do globo desse tipo de quase que mágica financeira, por um lado, e a fé em Jesus é o que vai te sustentar através disso. E não tem muito mais do que isso que a gente possa contar. Então, refletindo sobre essa experiência como uma experiência global, não é universal, mas é bastante ampla, amplamente uma experiência global. Tem também uma outra imagem que eu gostaria de compartilhar, que eu compreendo que no Brasil, vocês já provavelmente já refletiram sobre isso, é o neoliberalismo católico, o desenvolvimento de uma forma de razão econômica neoliberal vinda da Espanha, de desenvolver espécies de uma árvore de sabedoria católica com a teologia no centro e todos os ramos saindo de formas tecnológicas, mas dependendo da teologia como centro. Então, essa forma de neoliberalismo católico, vocês provavelmente sabem melhor do que eu, é muito amplamente difundida e muito influente, principalmente na América Latina, no Cone Sul, e tem essa história na Europa também, no diálogo com a América Latina, especialmente. Então, existe essa história católica do neoliberalismo, vamos falar um pouquinho sobre isso, e também essa radiação em movimentos como o gremialismo no Chile, que é parte do diálogo entre, obviamente, a América Latina e a Espanha, um Instituto de Estudos Superiores da empresa, empresariais, em Barcelona, que é um centro de ensino neoliberal católico, e também outros campos similares, como a Universidade Pan-Americana e a Escola de Administração de Empresas, que está conectada à IESE. Então, essas redes globais, que são católicas de viés neoliberal, e são ensinadas principalmente via universidades. E isso faz parte da história. Um outro lugar que eu passei algum tempo foi na antiga União Soviética, e percebendo a forma como a ortodoxia russa começou a entrar para a liderança no movimento de valores familiares. Então, cerca de 18 meses atrás, eu estava em Moldova, a antiga República Soviética da Moldova, para o Congresso Mundial de Famílias. Então, é um movimento global de valores familiares organizado e eles se encontram anualmente e são financiados por oligarcas russos e teólogos da Igreja Ortodoxa Russa, e padres e também mórmons, católicos, evangélicos, fundamentalistas e por aí vai. E parte do que é tão atraente para os Estados Unidos e para os conservadores religiosos que estão se convertendo à ortodoxia em números sem precedentes, que estão alimentando a direita alternativa no nível fascista, no tipo a extrema-direita
cristã. Então, essa ortodoxia russa seria uma forma mais pura desses valores familiares no mundo. Então, é um componente essencial para o momento econômico atual, até e incluindo a guerra das raças com relação aos recursos. Então, essa é uma vertente que a gente pode conversar se as pessoas estiverem interessadas. Mas o que me chamou também a atenção, em termos de evangélicos americanos e a nova direita cristã norte-americana que surgiu na década de 70 e que capturou a presidência em 1980 e continua tanto uma força tão formativa na nossa paisagem, inclusive na paisagem política, inclusive nesse momento, que me chamou a atenção foi justamente esse ponto aqui, e ela mostra no gráfico, que a manufatura era um valor significativo, uma porcentagem significativa do PIB dos Estados Unidos. E daí isso foi reduzido drasticamente. E num certo momento, no início da década de 80, graças à reestruturação neoliberal, os serviços financeiros visaram a manufatura como a fonte de lucros, como a contribuição para o produto interno bruto. E, ao mesmo tempo, aqui embaixo, nessa linha amarela, que diz respeito apenas a finanças e seguros, está ascendente. E aí temos essa linha roxa. Então, existe uma mudança grande de como as pessoas experienciam o mundo. Não parecia algo pouco razoável, já que a maior parte do mundo faz sentido do mundo através da religião. Então, existe algo muito grande nessa mudança que ocorre nesse eixo aqui. E nas fábricas que também produziam de forma religiosa. Então, nesse momento, não estaríamos surpresos de ver uma grande criatividade religiosa na resposta a essa mudança de condições das vidas das pessoas. Então, foi nesse momento que de uma outra vertente de trabalho que me interessou bastante com relação ao aconselhamento financeiro cristão, significando um ministério para como não se endividar, como lidar com esse fluxo mágico de finanças e de dinheiro entrando na vida das pessoas. E tinha raízes muito profundas de desconfiança cristã com relação às finanças e como as pessoas poderiam lidar com isso no momento quando as finanças estavam totalmente saturadas em toda a nossa vida, todas as áreas da vida, e como as pessoas poderiam fazer sentido espiritual da experiência das finanças, do financeiro. Então, novamente, se trata de um quadro global que a gente poderia se aprofundar. E também, muitas vezes, talvez vocês estejam querendo ouvir algo sobre a Walmart. E nesse momento, quando a Walmart se tornou a maior empresa do mundo, cheia da energia dos avivamentos evangélicos nos Estados Unidos, os novos evangélicos pós-Segunda Guerra, nesse movimento, e mapeia geograficamente até o início e o crescimento do que se tornou a maior empresa do mundo. Então, enquanto estamos passando pelo sul do mundo e dos Estados Unidos, da onde essa empresa surgiu, talvez você pudesse enxergar, pudesse se deparar com uma placa como essa da igreja Bethel Holiness Church, que é uma igreja pentecostal,
E eles não veem nenhuma contradição entre a ideia de Walmart é onde você vai para economizar e a igreja é onde você vai para salvar a sua alma. Então, o verbo save em inglês pode ter a ver com salvação, com economia. Então, aqui eles colocam essas duas realidades juntas. E o que eu descobri, passando muitos anos pesquisando sobre essa empresa, indo a igrejas e frequentando reuniões da empresa e seguindo a história dessa empresa, é como a Walmart conseguiu capturar os prestadores de serviços que a tornou na maior empresa do mundo, estava completamente dependente da revalorização evangélica da prestação de serviços e como as pessoas serviam umas às outras dentro da família, como estavam, se colocavam como servos. Então, na verdade, a prestação de serviços se tornou esse default. Tanto homens quanto mulheres agora estavam participando desse trabalho de atender as pessoas, ajudar as pessoas como prestadores de serviços. E foi nesse momento que o evangelicalismo, através de organizações como Focus on the Family, reescreveram a história da autoridade masculina no lar, na família. E afirmaram que o motivo pelo qual os homens são os líderes e manterão essa forma tão arcaica familiar que pode se manter unida é a razão pelas quais vamos fazer isso e como vamos reforçar esse lugar do homem na família e na economia é que nós vamos redefinir a autoridade masculina com base no serviço ou no se colocar como servo. Então, a história da família evangélica se torna a escola de homens como líderes servos. Homens cujas autoridades são respeitadas porque servem aos outros. Então, transformaram-se o serviço como valor supremo, tanto para o lar quanto para o trabalho. Foi essa história que eu acabei perseguindo e acabei encontrando na pesquisa sobre essa empresa e podemos falar mais a respeito. E, finalmente, quando eu vi esse processo acontecer, eu também observava a maneira como, especificamente, economia, modelos de economia neoliberal, se observarmos no papel, se lermos sobre eles, se você ler Milton Friedman, não são homens religiosos. Não são nem mesmo simpatizantes, mas as suas ideias não estavam sendo aceitas logo da forma como eram. Então, foram colocadas em termos evangélicos, em termos cristãos, e foram disseminadas desses tipos de instituições como International Scholarships, bolsas internacionais, instituições na América Latina que estavam profundamente reacionárias, conservadoras, mas que apoiavam a vida emocional cristã, os valores cristãos. Então, essas são algumas das formas que vi o neoliberalismo ser ensinado, vivido, traduzido através desse tipo de organizações internacionais. Então, se tiver qualquer coisa dessas imagens que mostrei, que as pessoas quiserem fazer perguntas sobre isso, eu posso expor mais. E aí gostaria de ouvir um pouco de vocês sobre as percepções. E eu vou tentar parar de compartilhar a minha tela. Thank you so much, Bethany, for your exposition. Agora eu tenho o prazer de apresentar o professor Henrique,
Alonso Pereira. Lembra as pessoas para mudar para off, Bethany para mudar para English, e o resto aí fica como está. É, Henrique é professor da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, doutorado feito na PUC São Paulo, e estudou Aliança para Progresso e relações de governos militares, o militarismo americano e o Brasil. Henrique, muito bem-vindo, muito obrigado, um grande abraço, o tempo é seu. Bom, eu quero agradecer inicialmente ao convite do Alexandre e parabenizar os organizadores pela iniciativa, professor Lindo, a Daniela, e agradecer a presença de todos. Um prazer também encontrar e conhecer aqui nesses tempos que a gente vive tão diferentes, né, a Bethany Morton. E eu escrevi aqui o meu texto, porque tenho só 10 minutos e vou tentar cumpri-los, né? Foi uma exigência que o Alexandre colocou para a gente tentar aproveitar melhor o tempo. E depois esse texto eu distribuo para vocês essas mal traçadas linhas. Não sei como é que os tradutores vão traduzir isso, mas vamos lá. Inicialmente, quero parabenizar a professora Bethany Morton pelo seu trabalho e dizer que o seu livro To Serve God in the Walmart, The Making of Christian Free Enterprise, é uma leitura interessante e provocativa. Como há muitas conexões entre os Estados Unidos e sobre os tipos de protestantismos entre os Estados Unidos e o Brasil, e sobre os tipos de protestantismo praticados por lá e por aqui, e dado o pouco tempo que me cabe, escolhi construir meus brevíssimos comentários tendo um foco específico. Ao invés de tratar apenas do que acontece nas relações entre práticas religiosas, economia e política nos Estados Unidos, procurei principalmente interligar essas experiências com as realidades latino-americana e brasileira, tentando localizar similitudes e diferenças, aproximações e distanciamentos, influências mútuas e possíveis interações. No trabalho da professora Bethany Morton, discute-se como os pretensos valores de um determinado tipo de cristianismo inspira e estimula a construção de uma empresa, no caso, o Walmart. Nesse sentido, isso estimularia, segundo essa perspectiva, o desenvolvimento da empresa como expressão do crescimento do cristianismo associado ao capitalismo. No Brasil, há trabalhos que seguem direção semelhante, mas partem de perspectivas diferentes. Nestes trabalhos, trata-se de como os valores do capitalismo têm sido ponto de partida a influenciar determinados tipos de cristianismo, para fazer com que determinadas práticas religiosas, igrejas ou até teologias cresçam. Como eu disse, trabalhos que se aproximam da perspectiva da Bethany Morton, mas que estudam primeiramente igrejas e organizações religiosas, não empresas. Nesses trabalhos, estuda-se como os valores do capitalismo estimulariam e produziriam o crescimento de determinadas igrejas ou instituições religiosas. Cito dois livros. O primeiro, Teatro, Templo e Mercado, Organização e Marketing de um Empreendimento Neopentecostal, estuda a maior e mais influente igreja neopentecostal brasileira, a Igreja Universal do Reino de Deus. Como sugere o título, a igreja é analisada como espaço de utilização de três metáforas. Primeiro, o teatro, onde haveria a dramatização da religião. Segundo, o templo, que seria o cenário dos ritos religiosos, onde ocorrem emoções e práticas. Terceiro, o mercado, que condicionaria a atuação da Igreja Universal como perfeita expressão da ligação entre produtores e consumidores ao redor de uma linguagem exteriorizada pelos meios de comunicação de massa. Esse é um trabalho normalmente citado quando se fala da teologia da prosperidade no Brasil. O segundo livro, que praticamente não repercutiu na academia, a não ser para ser criticados por muitos, é o Marketing Aplicado à Igreja Católica, escrito originalmente como uma dissertação de mestrado. O autor sugere que a igreja deve vender o seu produto, a salvação, como se vende qualquer outra coisa no capitalismo contemporâneo, desde o hambúrguer do McDonald's ao tênis da Nike, recorrendo à TV e aos demais canais da mídia. Conceitos como público-alvo, logomarca, ponto de venda, promoção com desconto, são aplicados à Igreja Católica e estratégias são sugeridas para aumentar o seu crescimento. Nesse caso, o crescimento diante da ameaça do crescimento dos evangélicos.
né, além de outros. O autor desse livro escreve um texto laudatório e apresenta-se como administrador de empresas especialista em marketing, além de teólogo, membro do movimento carismático católico e de uma organização chamada Associação do Senhor Jesus. Com base nessas observações gerais, eu faço o meu primeiro questionamento à professora Bethany Morrison. Peço que ela comente essa questão das influências mútuas entre capitalismo e cristianismo no mundo contemporâneo. Isso é uma realidade que atinge não apenas os Estados Unidos, mas vários outros países, como o Brasil. No trabalho dela, são analisadas construções discursivas onde o cristianismo é apresentado como uma ferramenta que poderia contribuir para a expansão dos valores do capitalismo, tal como apregoados pelo Walmart. Nos trabalhos que citei, analisa-se, no caso do primeiro trabalho, ou defende-se, no caso do segundo, como os valores do capitalismo devem inspirar o crescimento das igrejas. A expansão do capitalismo associado ao cristianismo, tal como construído na experiência estadunidense, é tema recorrente da historiografia contemporânea, que trata do período compreendido entre o início do século XX e o tempo presente no início do século XXI. Tanto na historiografia estadunidense como também na brasileira, são recorrentemente utilizadas várias referências conceituais para tratar dessa temática. Uma delas é a americanização, que seria a expressão de processos históricos que se materializariam no que alguns autores, como Joseph Nye, chamam de soft power. O hard power seria vinculado ao poder bélico e econômico dos Estados Unidos. Já o soft power seria relativo ao poder instrumentalizado através das políticas e práticas associadas à influência cultural. Um dos trabalhos que usa essa direção, no caso brasileiro, é o de Antônio Pedro Tota, O Imperialismo Sedutor, a Americanização do Brasil durante a Segunda Guerra Mundial, que também foi publicado depois nos Estados Unidos. Esse trabalho trata do esforço de guerra utilizado institucionalmente pelo governo estadunidense para influenciar o Brasil. Nos anos 40, o Departamento de Estado, o órgão responsável pela implementação da política externa dos Estados Unidos, aqui, lembrar que não existe Ministério das Relações Exteriores nos Estados Unidos, né? O equivalente disso é o Departamento de Estado. Então, o Departamento de Estado mobilizou parte do que alguns chamaram de indústria cultural hollywoodiana para americanizar o Brasil. Esse é o caso da vinda de Orson Welles para o Brasil, ou da encomenda que o Departamento de Estado fez para o Walt Disney para a criação de um personagem brasileiro dos cartoons, dos quadrinhos, que seria o amigo do Mickey e do Pato Donald, que é o Zé Carioca. Naquele momento, tais iniciativas vão mobilizar várias empresas e empresários estadunidenses, dos quais Nelson Rockefeller é um dos exemplos mais contundentes. Os Rockefeller terão ainda grande influência no financiamento da produção historiográfica latino-americanista e brasilianista nos Estados Unidos, né? Esse esforço para americanizar a América Latina em geral e o Brasil em particular ganhou novo reforço na década de 60, quando da criação da Aliança para o Progresso, então o principal programa de política externa dos Estados Unidos. Naquele momento, um dos ápices da Guerra Fria, o continente latino é considerado o que um historiador estadunidense chamou de a região mais perigosa do mundo. Embora oficialmente a Aliança para o Progresso propusesse uma aliança dos Estados Unidos com os países latino-americanos, tratava-se, na verdade, daquilo que o governo estadunidense considerava o enfrentamento da ameaça comunista no continente latino. Na América Latina em geral e no Brasil em particular, a Aliança para o Progresso atuou basicamente em três frentes. 1. Distribuição de alimentos e roupas através da parceria com a organização católica chamada Cáritas. A distribuição era feita em igrejas católicas e evangélicas em todo o continente e também no Brasil. 2. Investimentos em educação através da USAID, que é United States Agency for International Development, que aqui a gente chamava de USAID. Então, investimentos em educação e infraestrutura. E 3. Financiamento de grupos políticos e organizações religiosas que, do ponto de vista do governo dos Estados Unidos, eram confiáveis. Ao invés de promover os valores cristãos e da livre iniciativa e espalhar democracia e liberdade, um dos principais resultados da Aliança para o Progresso foi o estabelecimento de ditaduras militares por todo o continente, especialmente no Cone Sul, Brasil, Argentina, Paraguai, Uruguai, Chile.
a partir da década de 60 e até o início da década de 90. Durante o período das ditaduras militares, uma forte e longa experiência progressista de protestantes e evangélicos latino-americanos, em geral, e brasileiros em particular, sofreu forte perseguição. Um período de perseguição política e de caça às bruxas se instaurou com força em várias denominações, particularmente, mas não exclusivamente, em igrejas presbiterianas, batistas e assembleianas. Os processos de redemocratização no final do século XX instauram um novo momento no planeta, atingem não apenas a América Latina, mas também países do leste europeu e ainda vários da África e da Ásia. Novamente, vários grupos políticos e empresariais dos Estados Unidos desenvolvem forte investimento na disseminação do que consideravam ser valores cristãos para a promoção do capitalismo. Isso ocorre não apenas nos Estados Unidos, aí eu estou falando do período contemporâneo, do tempo presente, isso ocorre não apenas nos Estados Unidos durante o governo Trump, mas também no Brasil durante o governo Bolsonaro. Ambos países têm ganhado cada vez mais notoriedade em tempos de pandemia do coronavírus, por serem aqueles não apenas com o maior número de infectados, mas também com o maior número de mortos em todo o planeta. Também em ambos países, variados grupos religiosos têm assumido o discurso que propõe a defesa do capitalismo e do que consideram ser os valores cristãos que estariam ameaçados. Não são poucas as contradições dessas construções discursivas no tempo presente. No Brasil, grupos religiosos evangélicos apelam para seu direito democrático de defender o fim da democracia e a volta da ditadura, o fechamento do Congresso e da Suprema Corte. Um anticomunismo requentado de tempos da Guerra Fria está de volta com força no Brasil para justificar, segundo a perspectiva de alguns, a necessidade da manutenção do capitalismo seguindo o padrão dos Estados Unidos, tal como estabelecido pelo governo Trump. Terá a sociedade civil e as instituições democráticas estabelecidas no Brasil com a Constituição de 1988 força suficiente para preservar a democracia no país? Essa é uma questão que eu gostaria também de poder debater com a Bethany e com todos vocês. Muito obrigado. Obrigado, Henrique, pela apropriada, né, exposição e problematização também daquilo que a Bethany já nos colocou. E durante a tua exposição, você fez algumas questões, né, levantou algumas questões para a própria Bethany. E antes da gente começar, né, as perguntas aqui dos participantes, né, eu queria que a Bethany fizesse então a sua... né, sua palavra, sua resposta, né, seu questionamento também, aquilo que o Henrique colocou durante a sua fala. Tá bom? Eu acho muito apropriado a gente ter esse momento, né, e reiterando aí o agradecimento ao Henrique pela reação, né, ao texto da Bethany. Obrigado. Por favor, Bethany. Seu som. Bethany, we cannot hear you. You have to turn on your mic. Ah, how's that? God, how many times do I do this? And I still can't learn. Eu fico aprendendo. Millennials. Então, senhora Alonso, eu... na Igreja Universal do Reino de Deus, foi uma das primeiras instituições que eu estava pensando quando comecei tudo isso, como a instituição paralela a algo como o Fórum Econômico em Davos, que se autoproclama neoliberal e arquiteta a economia e traz junta as pessoas. E, ao mesmo tempo, o Brasil estava sendo anfitrião de Outro Mundo é Possível. O fórum
das pessoas ou dos povos, e talvez essa seja a força contrária a Davos e a essa reestruturação econômica. E eu estava pensando que talvez a Igreja Universal, de fato, seria a instituição adequada para colocar em paralelo com a situação de Davos, porque eu acho que está correta a leitura de que parte do que acontece no financiamento, financialização, por assim dizer, dessas aparências e do aparecer e desaparecer de tempos imateriais, coisas, formas de riqueza que não são palpáveis, e tudo isso vem com o Evangelho da Prosperidade e exemplos que vêm de Seul, na Coreia do Sul, da América Latina, e o Brasil tem, se eu estou correta ainda, o maior número de igrejas pentecostais do Evangelho da Prosperidade do mundo. E é nesse momento anticomunismo que eles reagem, acredito, no momento de financialização, de experienciar a economia como algo completamente irracional. E faz tanto sentido quanto um acadêmico disse que a Margaret Thatcher dizia que esse tipo de conexão existiria. Isso faz tanto sentido quanto orar sobre o seu carro que está quebrado e você esperar que esse carro se conserte. Ou dar o dízimo na sua igreja, porque você sabe que se você colocar o seu dinheiro ali, vai trazer mais dinheiro de volta para você. Então, são ideias igualmente racionais ou irracionais, como as finanças acontecem. E eu não acho isso surpreso de que elas coexistam. Então, as pessoas com quem eu lido não são pessoas do tipo Evangelho da Prosperidade, mas eu acredito que a academia em torno, os estudos em torno da Igreja Universal, da teologia da prosperidade e suas práticas relacionadas são tipos de pensamentos mágicos que são totalmente necessários para a maior parte do mundo nas condições de financiamento. Então, você também mencionou, professor Alonso, essa tipo de teoria da americanização, que eu tendo um pouco a resistir como termo, porque, francamente, eu acredito que os Estados Unidos às vezes recebem crédito demais como originador de ideias e movimentos. Existe uma grande parte do livro do Walmart que fala sobre essa questão dos missionários e conexões que tem. E como uma empresa como a Walmart empurra o anticomunismo através de redes missionárias e instituições cristãs na América Latina especificamente, mas acredito que seria, talvez, a gente estaria se limitando se a gente considerar apenas como americanização, porque tanto da teologia, tanto da prática vem do sul global. A maior parte do mundo cristão hoje é o sul global, e aí a conversa muda, o direcionamento muda, ao mesmo tempo que as mudanças econômicas que eu estou preocupada. Então, eu não quero reduzir a importância dessa escala, que significa o poder militar americano. Com certeza, o poder de extração americana com relação ao restante do hemisfério. Ao mesmo tempo, eu não quero dar crédito demais aos Estados Unidos como inovador das formas religiosas que estamos interessados. Na verdade, muitas igrejas, eu estive em Guatemala, igrejas que estavam trabalhando com essa rede da Walmart, mas também nos Estados Unidos, muitas
Muitas das pessoas do staff, dos teólogos, dos pregadores, também vêm do sul global. E existe esse reconhecimento de que há essa troca. Ao mesmo tempo, também é profundamente não claro para mim que há uma constituição que vai, no nosso hemisfério, suportar esse momento, e é salutar, lembrar que o objetivo do constitucionalismo em prol do movimento neoliberal, explicitamente, as pessoas que levantam as mãos e se auto-intitulam neoliberais, e é claro que a gente pode discutir muito sobre isso, essas pessoas que se auto-intitulam neoliberais, a Constituição protege a economia da democracia ao ponto de que todos nós estamos vivendo com constituições que, de certa forma, foram levadas nessa direção, se é que não foram construídas dessa forma desde o início e através do poder político dos atores políticos que estamos preocupados, como, por exemplo, Chile sendo esse exemplo perfeito. Até certo ponto, não fica claro para mim também se essas constituições vão sobreviver a essa insurgência de fascismo, né? E não fica claro também que houve essa tentativa. Então, tem tanto mais que eu posso dizer, mas eu estou tentando não usar demais o tempo aqui. Obrigado, Bethany. Sim, pode falar. É rápido? Não, eu não sei como é que ficou a tradução, porque eu tive só 10 minutos, então eu fui falando o mais rápido que eu consegui. Se foi um crime, eu fiz para provocar reflexão, no caso, né? No caso da americanização, o que eu quis dizer, nós concordamos, Bethany, você está correta. A americanização, os estudiosos, eles falam do papel do Estado. Então, aí você tem um momento muito específico. Aí é o pós-Segunda Guerra e a década de 60. Quando você vai de meados da guerra, da década de 70, década de 80, aí você já não tem mais a americanização no sentido da ação do Estado, da instituição governamental dos Estados Unidos, né? O que os americanos gostam muito de usar esse termo sul global, global south, mas, de qualquer maneira, a gente já sabe que a América Latina, a Ásia e a África, né, a maioria do cristianismo está no que se gosta muito de chamar nos Estados Unidos de Global South, né? Nós usamos outros termos, mas enfim, isso não importa. Então, é daqui que vão agora os missionários, você está certo. Mas há um momento anterior a esse, né, em que há uma intervenção do Estado, e aí é o processo de americanização, que é o financiamento, né, que vem do Departamento de Estado, o financiamento de grupos religiosos, dessa ideia e tal. Então, nesse sentido, eu só estou dizendo isso para esclarecer, porque eu não sei como é que ficou a tradução e como se entendeu o que eu disse, que nós concordamos, né? Na verdade, só essa questão desse momento anterior e esse momento mais recente, que é um momento diferente. Isso. Obrigado, Lino. Yes, absolutely. And that moment in which the United States state decides it would be a lot cheaper to outsource these processes to private actors like Walmart. Atores privados. Was there privados de iniciativa privada como a Walmart e a própria Walmart dizendo, nós sabemos como fazer isso. Se você quiser usar parte desse dinheiro e investir algo como a Aliança para o Progresso, então poderia usar esses pools de trabalho capitalista. Então nós podemos desenvolver a livre iniciativa nos Estados Unidos de forma mais barata. Então, com certeza, realmente, estamos falando da mesma coisa. Muito obrigada pelo esclarecimento. Obrigado, Bethany e Henrique. A gente inicia agora lendo algumas perguntas, algumas questões dos participantes aqui. O primeiro deles é o Bruno, que faz a seguinte questão. As extremas direitas neoliberais são heterogêneas? Por exemplo, comparando Trump e Andrés Duda, enquanto o primeiro é entusiasta do livre mercado, o segundo tem uma ideia mais estatal. Nesse sentido, o que une mais as extremas direitas? O aspecto político, conservadorismo, ideológico, ética protestante, ou econômico,
neoliberalismo. Então, vamos abrir com essa pergunta. A Bethany pode ficar à vontade. Thank you. Thank Muito you obrigada por essa pergunta tão importante. Quando a gente tenta colocar tudo no mesmo lugar, a gente tem dificuldade de fazer essas distinções críticas e a gente precisa realmente resistir a essa tendência. Então, onde eu encontro a diferença quando você olha nos diferentes ramos de neoliberalismo crescentes, auto-intitulados, grupos que dizem que são, se auto-intitulam dessa forma? A princípio parece, pelo menos para mim, como se tivéssemos uma versão secular e uma versão muito cristã. E uma história de que fico fascinada de seguir ordoliberalismo na Alemanha por muitos motivos que são bastante problemáticos. E à medida que vou seguindo pela Espanha, Chile, na minha pesquisa, e em nenhum momento esse lado parece ser cristão, essa vertente. E nos Estados Unidos, é claro, começamos nas décadas de 60, 70, 80, tentando pensar de que forma essa forma secular de neoliberalismo, quase libertário nos Estados Unidos, porque é sempre capaz de fazer amizade e construir um lugar comum com conservadores cristãos. E é isso que se torna a coalizão que ganha o dia. Então, entra essa forma secular de neoliberalismo que, de certa forma, pôde dialogar com a direita cristã nos Estados Unidos da América. Então, o que eu acredito que junta e une essas coisas é a dependência mútua, tanto da forma neoliberal cristã exagerada, que já viajou muito nos círculos católicos, por exemplo, e a forma libertária, secular, científica, só focada em fatos, essa forma de neoliberalismo. As duas formas dependem muito da forma familiar cristã, do formato. E quando isso cai, e uma delas concorda com isso e a outra finge que não tem nada a ver com esses valores, mas no frigir dos ovos eles cedem a esses valores da família tradicional cristã como a ordem competitiva do seu sistema econômico, porque uma vez que você começa a tirar todas as funções sociais, é melhor que você tenha uma mulher em casa cuidando da sua mãe doente. E aqui estamos com a pandemia e podemos ver o quanto disso, desse tipo de prestação de serviço, e o que significa a família tradicional para essas pessoas e como elas estão muito dependentes. As duas formas de neoliberalismo estão muito dependentes desse formato familiar. Então, eu espero que, de certa forma, isso chega perto do que acredito ser uma pergunta ainda maior. Obrigado, Bethany. Sim, por favor. Vou pegar aqui a pergunta da Raquel, da professora Raquel. Eu queria associar a pergunta dela com algo que eu li sobre você. Então, eu vi que os lucros do livro você doou para duas organizações, Interfaith Worker Justice e Economic Justice Coalition. Então, eu queria um pouco que você falasse dessas organizações, o que levou você um pouco a pensar nisso, e a pergunta tem relação a pensar hoje, né, Brasil, Estados Unidos, toda a precarização do trabalho, uberização, empresários chamados, né, trabalhadores de entrega, aqui no Brasil chamados de empreendedores, microempreendedores, o quanto essas novas transformações que as empresas
tem passado com toda a questão de Big Data? Tem algum diálogo ainda com a religião, religião evangélica, qualquer religião? O que que mudou? O que que mudou do Walmart para a Amazon? Né? Qual, o que que você pensa que a gente pode encontrar aí de viagem intelectual? Muito bom. Oh, God. Oh, that's so... it's so terrifying to contemplate, right? Because at the moment when Walmart was number one, it looked like the worst thing that could happen to labor, you know? Acontecer com o trabalho, com a força de trabalho, era a pior forma de emprego formal, supostamente, de certa forma, protegida, regulamentada, mas era como você podia transformar isso quase como uma versão da coerção do trabalho das mulheres negras, por exemplo, nos Estados Unidos, como algo fundamental, como uma categoria fundamental. E daí temos essa economia gig, imaterial, uma economia imaterial, quando todos estamos trabalhando cada um por si, e você se pergunta, o que você achou que iria acontecer se você incentivasse fingir que não há empregadores ou chefes? É claro que você está convidando as empresas para irem além e degradarem ainda mais as categorias de um emprego, de um cargo, e transformarem nessa precariedade que vemos, e sujeitar as pessoas a esse tipo de vigilância, a esse tipo de extração, a esse tipo de redução que são centrada nos custos e vão já ditar logo de cara se puderem fazer isso sem humanos, eles fariam e não se importam, basicamente. Então, as duas organizações que eu escolhi foram organizações com as quais já trabalhei e cheguei até isso de um mercado de trabalho e não percebia que era sobre a religião que se tratava quando comecei a pesquisa. Então, a Interfaith se trata de pessoas religiosas que trazem uma crítica completamente diferente à economia. O que significaria que também a coalizão de justiça econômica tem a ver com mulheres de fé no Sul, estamos trabalhando com elas, e os dois grupos são predominantemente maioria de pessoas não brancas, e eu acredito que eu devia às pessoas do livro não fazer algo que fosse... Eu não poderia dar o dinheiro ao Partido Comunista, por exemplo. E eu não acho que eu confiaria o que eles fariam de qualquer forma. Então, eu queria que fossem pessoas ligadas à fé, mas fossem pessoas ligadas à fé com visão da economia, que eu também pudesse prestar minha homenagem a elas. E isso é verdade sobre tudo que eu escrevo. Todo esse dinheiro que as pessoas fazem na academia e um pouco desse lucro realmente vai para essas organizações que têm um contexto cristão e se opõem a isso. Então, os neoliberais construíram essa precarização do trabalho que tornaram esse pesadelo. São as mesmas pessoas que têm helicópteros que estão... que eles têm helicópteros no Vale do Silício e que pode chegar até um campo de golfe na Nova Zelândia, porque tornaram isso tão insuportável para a grande maioria das pessoas, fingindo que essas pessoas não importam. Mas elas sabem que estão correndo risco de qualquer momento essa maioria e se voltar contra elas. Então, na verdade, é um encurralamento lógico dessa forma de pensar. E eu não acho que a livre iniciativa cristã chegaria a esse ponto. Jeff Bezos nunca orou por isso. Eu suspeito que não. Obrigado, Bethany. O Marcos de Matos faz aqui uma longa,
um longo comentário, mas ele está perguntando como é que você passou por uma confusão de sentidos do que é, em torno do termo liberal nos Estados Unidos, um termo teológico-político, né, que tem as suas confusões e ambiguidades, enquanto que no Brasil não se encontra muitas equivalências, né, com relação a esse termo. Então, a pergunta gira em torno dessa questão de como que você enfrentou ou passou por essa confusão dos sentidos do termo liberal. Ok. Thank you. Yes, this is another. Obrigada. Sim, esse é um outro desses momentos que o provincianismo da conversa dos Estados Unidos, do diálogo, acaba atrapalhando um pouco. Eu uso a palavra liberal no sentido econômico e vejo esse sentido ser mais usado internacionalmente. A primeira vez que vi o termo neoliberalismo, na verdade, estava escrito numa parede do México. Então, eu aprendo mais sobre o neoliberalismo da América Latina do que jamais tentaram falar nos Estados Unidos, embora seja historicamente adequado. Mas todos nesse cone sabem que essa conversa ela é datada antes do que começou a ser construído nos Estados Unidos. Essa conversa sobre neoliberalismo na América Latina e a relação entre o desenvolvimentismo e... Eu tentei usar essa palavra no sentido internacional e quando falo da política americana, eu tento falar radical, progressista, ao invés de liberal, porque em última instância o que eu acredito é que os Estados Unidos, como os meus alunos, acreditam que querem dizer quando falam a palavra liberal, o que eles acham que eles querem dizer é que você não odeia os gays. Na verdade, isso resumiria tudo para eles. E há motivos pelos quais essa se tornou meio que o mote da coisa, mas isso empobrece o vocabulário político. E eu fico curiosa se no Brasil vocês têm o mesmo problema, a mesma questão, e eu suspeito que seja menor, um problema menor do que o nosso. Muito obrigado, Bethany. Muito obrigado, Henrique. A gente está chegando aí no nosso teto hoje respeitado. Eu queria passar para o Henrique e para a Bethany para as considerações finais. Primeiro, Henrique. Henrique, fizeram duas perguntas aqui, não sei se você quer que é mais, digamos, nossa. Primeiro, essa profusão de evangelhos, né, que existem no mundo e um pouco como entender isso, né, como distinguir, que foi a Luciana que fez. E depois o Igor pergunta sobre a questão de recursos financeiros. Ele cita especificamente a Fundação Rockefeller, se houve um investimento financeiro no apoio. Então, se você puder comentar, Henrique, fica à vontade, pedir para o Henrique falar e depois a Bethany encerra e a gente passa aí 1-2 minutos do tempo. Henrique? Ok. Perguntas muito amplas, muito difícil de resumir, assim, mas sobre a questão do financiamento, né, que foi a segunda pergunta. A gente tem que entender assim, como funciona o sistema de financiamento dos Estados Unidos, que é muito diferente do nosso. Né? Às vezes é uma coisa, assim, uma coisa maquiavélica, eles estão pegando dinheiro e botando. Não, você tem várias pesquisas interessantes que são financiadas por isso. Né? Então, por exemplo, o Centro de Estudos Latino-Americanos em Harvard chama-se David Rockefeller Center for Latin American Studies. E pesquisa de gente muito boa foi feita lá. Mas, efetivamente, né, no caso da Associação do Rockefeller, ali no pós-guerra e durante a Aliança para o Progresso, você sabe que vários grupos políticos, religiosos, receberam, sim, financiamento. Agora, tem que se aproximar disso com calma, né? Porque às vezes a gente quer ver de uma forma assim, muito maniqueísta o bem e o mal. A realidade não é assim. Entre o preto e o branco tem uns 50 tons de cinza, né? Então, a gente tem que ter sempre muito cuidado. Em relação à questão dos evangelhos, eu não sei se entendi corretamente, mas assim... a diversidade e a heterogeneidade é muito grande. Aqui, Bethany, tem até uma questão das palavras, o Lindo estava falando, né? Aqui o termo protestante e o termo evangélico tem um sentido oposto, são falsos cognatos. No Brasil, o grupo maior são os evangélicos e, opa,
os protestantes são um subgrupo. Nos Estados Unidos é o contrário, né? O grupo maior são os protestantes e os evangélicos são um subgrupo. Então, é a mesma palavra, mas tem sentidos diametralmente opostos. No Brasil há muita diversidade, como no mundo também. Então é muito difícil classificar. Alguns estudos dizem, né, talvez Alexandre até saiba mais sobre isso do que eu, né, que existem hoje cerca de 4.500 denominações evangélicas diferentes no Brasil. Né, se você pensar em termos de música, de forró, heavy metal, passando por música clássica, tem para todos os tipos de gosto. E alguns grupos religiosos, inclusive, não reconhecem outros como evangélicos. Há muitas diferenças entre si. Mas o fato é que essa heterogeneidade ela dá muita força ao movimento, pelo menos no Brasil e na América Latina. Né? Um sociólogo da religião falecido dizia que assim, a grande diferença, uma coisa muito boa e ao mesmo tempo muito ruim dos evangélicos brasileiros é que se você não concorda com a sua igreja, é muito fácil criar uma outra. Né? E uma coisa que eu acho que passou no comentário na sua pergunta, Alexandre, eu queria terminar com isso, é dizer o seguinte, que a gente... premidos pelo tempo e pela discussão muito boa colocada pelo livro da Bethany, a gente focou muito num aspecto específico. Mas a gente não falou aqui, e eu só queria citar isso e terminar, é assim, que nem todos os grupos evangélicos são assim, ultradireitistas ou ultraconservadores. Pelo contrário, a história do Brasil e da América Latina está recheada de muitos exemplos de grupos, como os grupos que a Bethany doou os direitos autorais do seu livro, né, para estimular práticas interessantes. Por exemplo, um dos principais trabalhos de resistência à ditadura militar no Brasil foi capitaneado pelo um pastor presbiteriano chamado Jaime Wright e um bispo católico chamado Dom Paulo Evaristo Armas, que fizeram a campanha de tortura nunca mais, Brasil nunca mais. E isso só foi possível porque os relatos dos perseguidos da ditadura foram guardados nos Estados Unidos. Então, a gente não tinha acesso, assim, a ditadura militar brasileira não conseguia frear. Então, o apoio de muitos grupos nos Estados Unidos, porque o pessoal, às vezes, tem aquela discussão anti-americana muito forte, né, confunde a sociedade civil com o Estado. Então, você tem essas experiências assim, muito interessantes. Ontem foi citado aqui o papel do Samuel Escobar, do René Padilha. Quer dizer, há uma construção muito grande de várias alternativas, há vários grupos interessantes que têm surgido, como, por exemplo, a ABU, né, que é a versão brasileira da International Fellowship of Evangelical Studies, aqui, inclusive, tem muitos representantes dela, é o que passaram por ela. Né, até temos aqui, eu quero citar o presidente, um dos presidentes honorários da IFES, né, que é o nosso querido Ziel Machado. Então, um prazer estar com vocês, espero ter respondido, estou às ordens. Depois eu vou compartilhar o texto no meu e-mail, gostaria, quem sabe, no futuro, trocar uma figurinha mais aí com todos vocês e com a Bethany. Um grande abraço a vocês, obrigado pela oportunidade. Muito obrigado, Henrique. Bethany, eu só queria também comentar que eu achei muito interessante o Tepoztlán Institute. You are very generous. I am very grateful. I can see so many fascinating questions that I'm very slowly. Tem muitas perguntas tão fascinantes que foi difícil para mim escolher. Eu espero poder falar um pouco, mas muito rápido, eu só queria mencionar. Eu vi uma pergunta aqui sobre a Universidade Francisco Marroquim e os vínculos entre o estabelecimento dos evangélicos nos Estados Unidos e como esteve envolvido em promover a livre iniciativa como um projeto cristão, apesar de aparentar ser secular, e como encontraram parceiros na América Central, especificamente durante os anos 80, numa época de repressão de forças progressistas na América Central, inclusive que foram violentamente movimentos inconstitucionais e repressores na América Central, como e a Universidade Francisco Marroquim foi fundada para realmente poder disseminar dessa rede internacional e se tornou um parceiro desse tipo de evangelicalismo no meio do caminho nos Estados Unidos. Então, temos atores estadunidenses que fizeram conexões na América Latina e tendem a fazer isso
e se torna cada vez mais extremo, coisas que não fariam parte necessariamente da sua apresentação pública nos Estados Unidos, pode ser muito mais intensa na América Latina, e é uma continuação do que o Dr. Alonso estava mencionando sobre soft power. E, em segundo lugar, eu gostaria de salientar que quando falamos de conservadorismo americano nos Estados Unidos, sempre temos que dizer que se trata dos brancos, porque é o evangelicalismo branco que foi a força política que todos nós estamos tendo que lidar. Se nós começássemos do evangelicalismo das comunidades negras, nós teríamos uma história totalmente diferente da relação, acredito eu, entre o capitalismo e a religião, mesmo o evangelicalismo. Então, essa grande tenda, esse guarda-chuva do evangelicalismo nos Estados Unidos precisa ser subdividido por raça para fazer qualquer sentido. Eu acredito que foi algo muito dramático nos Estados Unidos, na era Trump, e isso tem acontecido porque os evangélicos brancos se colocaram e abraçaram alguém que, em todas as medidas e de todas as formas, seria anátema para eles mesmos. Então, a forma como o evangelicalismo em comunidades brancas se tornou ligado à identidade racial e à supremacia branca se tornou muito visível nesse momento. E à medida que olhamos para o mundo e vemos esses movimentos reacionários que estão se formando, a relação entre raça e religião, acredito que é uma força enorme no horizonte que estamos todos tendo que lidar, especificamente a relação entre a supremacia branca e a religião evangélica, mas também a defesa católica do Ocidente contra o movimento da libertação, por exemplo, na década de 70 e 80. Então, essa parte da história de tentar construir um mundo neoliberal que seja seguro para o cristianismo é também uma história racial. Thank you so much. Obrigado, Bethany. Obrigado, Henrique. Obrigado a todos e obrigado, todas. Obrigado, Bethany. Amanhã... Alexandre. Oi, diga, Henrique. Diga, Lino, fala. Não, pode falar. Okay. Siga. Então, agradecer a todo mundo, lembrar amanhã nós temos Amanda às 21 horas e na terça-feira o professor Axel, que está na Alemanha, a gente vai começar às 7h15, 19h15, tá? Então, Bethany, todo mundo fica feliz quando fala no Axel, deve ser um amor de pessoa, já estou com uns 50 e-mails com ele, responsivo ele é, assim. Dialogal ele é muito. Então, enfim. Mas, Bethany, eu pedi para você comentar uma coisa, uma frasezinha, algo sobre um instituto que vocês têm lá do México, Tepoztlán. Você podia falar 2 minutos para o pessoal e a gente se despede depois, por favor? Oh, I'm so grateful to you for offering that. Muito obrigada por oferecer essa oportunidade. Tepoztlán, o Instituto para o Estudo Transnacional das Américas. Eu fui uma das pessoas, como aluna de pós-graduação, que ajudou os fundadores a começarem esse instituto. Eles se encontram todo ano, exceto esse ano, que foi online, mas é no centro do México. Eles falam muito é feito em espanhol, inglês e português. Eles trazem acadêmicos da América, dos Estados Unidos, para trocar estudos, pesquisas, e é algo muito singular. É uma atmosfera muito singular, um ambiente muito singular, pelo menos na minha experiência como acadêmica. Então, por favor, alguém colocou, o Alexandre colocou aqui o link para a gente. Talvez seja útil vocês se candidatarem algum ano. É bem católico, católico no
com C minúsculo, é bem universal nesse sentido, para vários acadêmicos no hemisfério. Ok, thank you so much. É isso, gente. Obrigado, um beijo, boa noite. Obrigado novamente, Bethany. Obrigado novamente, Henrique. Obrigado, Juliano. Obrigado, Drew. Obrigado, Aline. E continuamos ali no chat, enviando textos, enviando beijos, enviando afetos e resistindo ao livre mercado cristão e não cristão que temos aí pela frente, sabendo que outro mundo é possível, outra antropologia, sociologia são possíveis, outra história é possível, outro calvinismo é possível, vários outros são possíveis. Um beijo, gente. Obrigado. Tchau, tchau.